Olá, eu sou a Mayara e hoje vou te passar 5 dicas para crescer no YouTube. Defina um nicho e um público-alvo, crie um cronograma de postagem, crie ótimos títulos para seus vídeos e capriche na miniatura, crie cards e telas finais, elas permitem direcionar os espectadores para outros conteúdos do canal. Crie playlist. Criar playlist é uma forma interessante de organizar os vídeos por assuntos. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado das dicas. No nosso tutorial de hoje, eu vou te ensinar a como criar vídeos animados com personagens, falas e áudio, onde a animação vai surgindo junto com personagens, podendo ser sua voz ou uma voz sintética, tudo isso de forma online e gratuita, utilizando a ferramenta Canva. Quer aprender como faz? Então me acompanha até o final do vídeo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Para quem não me conhece, me chamo Mayara e nesse canal sempre iremos trazer conteúdo para o seu crescimento aqui no YouTube e também nas demais redes sociais. E hoje teremos um super tutorial sobre vídeos animados, onde os personagens vão aparecendo junto com suas falas. É um formato de vídeo muito versátil, onde você pode criar diversos conteúdos ou contando uma história ou algum conteúdo de vendas, caso você seja afiliado de algum produto ou um vídeo explicativo de determinado assunto. Existem vários canais nesse formato onde o criador não aparece. E para isso nós vamos utilizar a ferramenta Canva. Mas antes, se você ainda não é inscrito aqui do nosso canal, tá esperando o quê? Se inscreva no nosso canal, ative o sininho das notificações para você não perder nenhum conteúdo novo aqui do nosso canal. Deixe o seu like é muito importante para o YouTube entender que esse conteúdo é bom e recomendar para mais pessoas. Então vamos lá para a tela do computador começar o nosso tutorial de hoje. Então, pessoal, aqui na página do Canva, você clica aqui em criar um designer. Aqui você vai pesquisar por vídeo, que é esse primeiro aqui de 1920 por 1080. Aí você clica e vai aparecer essa página em branco e logo aqui abaixo vai ser onde nós iremos editar o vídeo e adicionar as cenas com os personagens. Para facilitar mais essa criação desse vídeo animado, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos dividir em 4 etapas, que primeiro é o roteiro, depois são os personagens, a animação e o áudio. Eu criei esse pequeno roteiro com algumas frases curtas para nós estarmos utilizando como exemplo. Aí nós vamos passar essas frases lá no Canva. E para isso você clica aqui em texto e adicionar uma caixa de texto. Eu copio a primeira parte do texto, vou aqui e colo. Você pode mudar essa fonte logo aqui em cima para ficar uma fonte em formato de cartoon, quadrinho. Dá para você pesquisar aqui cartoon e aparece diversas fontes logo aqui abaixo que você pode estar usando. Ou você pesquisa quadrinho, também aparece outras fontes que combina mais, né, com esse estilo de vídeo. A gente pode pesquisar por comic e aparece essas duas fontes. Eu vou utilizar essa primeira cômica. Aí eu vou ajustar aqui a frase e vou aumentar ela. E para nós adicionar outra cena, você vem aqui nesse maisinho que vai aparecer essa opção de adicionar página. Aí nós clicamos aqui em adicionar uma caixa de texto para nós colarmos o restante do texto. Aí você vem, copia e cola mais uma frase do texto. Você ajusta o tamanho. E vamos para a outra cena. E assim sucessivamente com todos os elementos do seu vídeo animado, no caso, que é o seu texto. Criado todas as cenas com as falas, agora nós vamos em busca dos personagens.
E para buscar esses personagens, você vai aqui em elementos. E algumas palavras que vocês podem usar é a seguinte. Você pode colocar aqui desenho. E clica aqui em elementos gráficos. E aqui vai aparecer algumas imagens de desenhos que você pode estar usando no vídeo. Esses que estão aqui com essa coroa são da versão Pro, que é a versão paga. Mas tem vários desenhos gratuitos aqui que você pode estar procurando aqui. Outra palavra também é cartoon. Vai em elementos gráficos. E aqui vai aparecer outros desenhos, só que mais coloridos também. Tem os Pro e tem os gratuitos. Outra ideia também que você pode colocar é 3D. Vai em elementos gráficos. E aqui vai aparecer várias imagens em 3D super bacanas também. Você pode estar olhando com calma e escolher o que mais combina com o estilo do seu vídeo e com o roteiro. Isso é muito importante. E outro bem legal que eu achei bem interessante é aqui do lado esquerdo, logo aqui abaixo, você clica em Pixton. E aqui tem uma infinidade de personagens masculinos e femininos que você pode estar colocando nos seus vídeos em várias cenas, com várias poses e de vários formatos e estilos. Como por exemplo, se você for criar um vídeo que fale de cozinha e de alimento, tem esse personagem aqui de cozinheiro ou confeiteiro. Tem a versão feminina também logo aqui abaixo. Se você for fazer algum vídeo sobre comida fitness ou vida saudável, também tem personagens fazendo exercício, como essa senhora aqui, essa daqui com outra pose diferente. E você escolhe o que faz sentido com a história que você vai contar no seu vídeo. E outra opção também que tem, e é a que eu escolhi para o vídeo de hoje, fica aqui em Bitmoji, que é a minha caricatura que eu criei. Se você quer saber como que cria essa caricatura, aqui no canal tem um vídeo onde eu ensino o passo a passo de como criar essa caricatura. É bem simples e muito fácil. Se você quer aprender, logo depois de assistir esse vídeo, é claro, dá uma olhadinha lá como faz. Se você gostar, você vai e cria o seu, para você estar colocando no seu vídeo também. É só uma ideia. E eu vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição. Aqui em cima, em buscar, eu vou colocar olá. E vai aparecer diversos Bitmoji, ou seja, minha caricatura nessa expressão de olá. Eu vou aqui e vou escolher uma que combine mais com essa fala. Vou escolher essa daqui que tá com a mãozinha falando olá. Clico nela para ela aparecer aqui. Você vai e só ajusta ela. E para não ficar esse fundo totalmente branco, é só uma sugestão. Se você quiser deixar o fundo branco no seu vídeo, você pode deixar. Eu só vou aqui em cor de fundo, vou colocar uma cor mais clarinha, que não fique totalmente branco. Pode ser esse cinza bem clarinho. E aqui no meu texto, eu vou destacar o meu nome, colocando ele da cor rosa, que combine com a calça, né, que eu estou usando aqui, da caricatura. E vou aumentar só um pouquinho o meu nome para ficar mais destacado. E fica dessa forma. Agora eu vou aqui na outra cena, vou também mudar a cor de fundo para aquele cinza. Aqui na segunda cena, eu volto aqui nos Bitmoji. E aqui em cima eu vou pesquisar por gráfico, porque na frase fala sobre crescimento. É essa daqui. Eu ajusto ela aqui do lado. Eu só vou inverter ela. Ajusto ela um pouco maior. E vou diminuir um pouco a fala aqui. Aqui também eu vou buscar por dinheiro. Vai aparecer diversas caricaturas com dinheiro. Eu vou colocar essa daqui. Ajustar aqui abaixo também. Vou aumentar um pouquinho. E vou colocar essas notas aqui que eu achei legal também, que combina com o contexto da fala. Vou ajustar um pouquinho ela e vou diminuir. Ajustar aqui do lado. Aí eu vou copiar e vou colar essa nota mais uma vez. Vou ajustar ela aqui também e vou colocar mais uma nota. Nessa próxima cena eu vou fazer a mesma coisa, vou mudar essa cor de fundo para o cinza. Vou aqui no Bitmoji procurar uma caricatura que combine com essa fala.
Vou colocar essa daqui. Vou ajustar. E vou colocar mais uma aqui abaixo. E vou ajustar também. Aqui eu vou destacar público-alvo. Vou colocar de rosa também. Vou aumentar só mais um pouquinho. E assim você vai fazendo com todas as cenas, colocando os personagens que combinam com suas falas e destacando alguma palavra caso você deseje. Eu vou fazer aqui rapidamente e já volto. Organizados os personagens e as falas, agora nós vamos partir para a animação. E para fazer isso, você clica no personagem. Logo aqui acima, você vai em animar. E aqui vai ter várias animações para você estar inserindo. Tem as mais sutis, as exageradas e fotos animadas. Você passando o mouse em cima, já tem uma prévia de como vai ficar. Olha só. Eu gosto dessas mais sutis, mas aí vai de gosto, você escolhe a que você achar melhor para o seu vídeo. Para essa personagem, eu vou colocar essa de elevação. Clico nela. Agora aqui na fala, nós clicamos aqui no texto e também escolhe a que você quer utilizar. Tem as sutis e tem umas que é própria para escrita. Teclado. Surgir. Explosão. E você escolhe uma. Eu vou aqui também para as mais sutis e vou colocar essa panorama. Vou na próxima cena, clico no personagem, vou por elevação, clico no personagem, vou pressionar a tecla Shift para selecionar as notas e esse ícone de YouTube. Vou aqui em animar e vou colocar o panorama também. Eu escolhi adicionar as mesmas animações para os personagens, que são os mesmos, e para as escritas eu vou colocar a mesma também. Caso você queira colocar diferente, você pode colocar também, vai de sua preferência e também de acordo com o seu vídeo. Só não gosto de colocar umas muito exageradas. Clico na próxima cena, clico no personagem, coloco elevação. No outro personagem também eu vou colocar elevação. E no texto eu vou colocar panorama. E assim sucessivamente em todas as cenas. Colocada a animação em todas as cenas, agora nós vamos partir para a última etapa, que é o áudio. No áudio, ou você pode colocar uma música de fundo, ou você pode colocar a sua própria voz, gravando um áudio no celular mesmo, com o gravador do celular. Se você tiver um microfone, melhor ainda, que o áudio vai sair com mais qualidade. Ou você pode, caso você tenha vergonha de utilizar a sua voz, você pode colocar uma voz sintética também nesse vídeo. Para isso, tem um site muito bacana que dá para você utilizar a voz, que é esse site aqui da Clipchamp. E ele tem uma versão gratuita e é bem simples de você fazer o seu cadastro. Você vai aqui em Experimente Grátis e você pode estar fazendo acesso com uma conta sua de e-mail ou com a sua própria conta do Google. Eu utilizei a conta do Google e por isso abriu diretamente aqui. Aí você clica aqui em Criar Novo Vídeo. Aqui do lado esquerdo você clica em Gravar e Criar. E logo aqui abaixo, nessa quarta opção, tem conversor de texto em fala. Aí você clica aqui. E aqui abaixo, você vai poder colocar o seu roteiro para você estar utilizando uma voz sintética. Você escolhe o idioma que você vai usar. Aqui o meu já está o português Brasil, mas tem diversos idiomas. Estilo de voz, eu vou deixar em geral, mas tem uma voz calma. Aqui tem a velocidade da fala, que é lento, normal e rápido. E aqui tem a densidade da voz, que é padrão, extra baixa, baixa. Eu vou deixar em padrão. Você vai no seu roteiro, copia ele e vem aqui nesse espaço de colar o texto e cola. Aqui na voz tem vários personagens masculinos e femininos. Femininos tem Francisca, Brenda, Elsa, Giovana, Leila, Letícia e diversas outras vozes.
Eu escolhi a Francisca porque eu gostei mais dessa voz por parecer mais natural, mas você pode dar uma olhada com calma e ouvir as outras vozes para ver se você vai gostar mais das outras. E para você ouvir a voz, você clica aqui no play que você vai ter uma prévia de como vai ser a narração do seu texto. Olá, eu sou a Mayara e hoje vou te passar 5 dicas para crescer no YouTube. Defina um nicho e um público-alvo. Crie um cronograma de postagem. E ficou assim a narração do meu roteiro com a voz da Francisca. Aí para salvar, você vai aqui em salvar na mídia. Aqui em cima está preparando. Já está pronto. Você clica aqui e arrasta aqui embaixo na área de edição. Como nós não vamos adicionar nada e ele vai ser baixado em formato de vídeo, você só vai aqui em exportar. Vou exportar em 720 para redes sociais, a qualidade do vídeo. E vai carregar e vai ser baixado no computador. Aí ele foi baixado aqui no computador e você pode perceber que ele foi baixado em formato de vídeo. Para a gente converter em formato de áudio é simples também. Aqui nesse site de online Audio Converter, você pode estar convertendo vídeos em áudios MP3. Você clica aqui em abrir arquivo, vai aqui no seu vídeo, que é esse primeiro aqui, clica em abrir. Você deixa nesse formato de MP3 e aqui em qualidade tem econômico, padrão, bom e melhor. Eu vou colocar em melhor. Vou clicar aqui embaixo em converter, nessa terceira etapa aqui. Ele foi convertido e você clica em download. E agora ele foi baixado no computador em formato de áudio MP3 e você pode estar utilizando agora ele lá no Canva no seu vídeo, fazendo o upload desse áudio no Canva. Vamos voltar aqui para o vídeo. Vamos aqui em upload, áudios. E aqui em fazer upload de arquivo, você pode estar trazendo aquele áudio para dentro do Canva ou pode estar trazendo o áudio que você gravou com o seu celular. Para esse vídeo, eu fiz uma narração com a minha própria voz para a gente estar usando como exemplo, mas o mesmo processo que eu vou fazer aqui funciona também com a voz sintética, caso você queira usar a voz sintética. Feito o upload aqui para dentro do Canva, você clica no seu áudio e arrasta ele aqui para baixo. Aí você só ajusta ele para aparecer no início do vídeo. Agora nós vamos editar esse vídeo de acordo com a minha fala no áudio para que as cenas apareçam ao mesmo tempo que a fala. Olá, eu sou a Mayara. Aí falou, olá, eu sou a Mayara. Para você ajustar de acordo com a fala, você vai aqui na cena, vai aparecer essas duas setinhas. Você arrasta ele aqui para essa linha aqui, ó, também chamado de agulha. Aí você volta aqui para ver se ficou de acordo, ó. Olá, eu sou a Mayara e hoje vou te passar 5 dicas para crescer no YouTube. Você para o áudio, volta aqui na cena e ajusta de acordo com o áudio. Aí você volta novamente aqui, pode ser na metade. 5 dicas para crescer no YouTube. Defina um nicho e um público-alvo. Aí você vai e ajusta também essa fala. Volta um pouquinho aqui. E um público-alvo. Crie um cronograma de postagem. Ajusta. Volta mais um pouco. Dá o cronograma de postagem. Crie ótimos títulos para seus vídeos e capriche na miniatura. Esse aqui ficou quase bom. Só vou dar uma pequena ajustadinha aqui. Vamos voltar aqui. Vamos ouvir novamente. Seus vídeos e capriche na miniatura. Crie cards e telas finais. Elas permitem direcionar os espectadores para outros conteúdos do canal. Como esse, a fala é maior, nós iremos fazer ao contrário. As outras cenas nós estávamos diminuindo e esse aqui nós vamos aumentar até a linha aqui. Vamos voltar aqui para ver se ficou de acordo para a gente ajustar novamente. Capriche na miniatura, crie cards e telas finais, elas permitem direcionar os espectadores para outros conteúdos do canal. Eu adiantei bastante, então eu vou voltar um pouquinho. E é assim que funciona, você vai ouvindo o áudio e ajustando de acordo com a fala.
ajustado todas as cenas, vamos voltar aqui para o começo. Vamos aqui em compartilhar, aqui em baixar, aqui tem selecionar as páginas. Você sempre confere aqui caso o seu vídeo tenha bastante páginas. Como o meu é pequeno e só tem outras páginas, ficou selecionada automaticamente todas as páginas, mas é sempre bom você dar uma conferida aqui. E baixar nesse formato de vídeo MP4, você clica aqui em baixar. E o nosso vídeo animado, pessoal, ficou dessa forma. Olá, eu sou a Mayara e hoje vou te passar 5 dicas para crescer no YouTube. Defina um nicho e um público-alvo, crie um cronograma de postagem, crie ótimos títulos para seus vídeos e capriche na miniatura, crie cards e telas finais, elas permitem direcionar os espectadores para outros conteúdos do canal, crie playlist, criar playlist é uma forma interessante de organizar os vídeos por assuntos. Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado das dicas. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E para você que estava buscando alguma ideia de criação de vídeo com personagens, espero que tenha te ajudado de alguma forma. E não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Desde já eu agradeço e até o próximo vídeo.